muito bom para o Flamengo, por tudo que envolve. Quatro jogadores titulares apenas, um adversário que não vive um bom momento no Campeonato Fortaleza, tinha tomado 3-0 do Atlético Goianiense, mas é um adversário bom em casa, com apoio do seu torcedor, né, voltando nesses dois últimos jogos ao Castelão. Então foi uma vitória muito, muito importante. Salve, salve nação, saudações, sejam bem-vindos a mais um vídeo top do canal. Galera, vou trazer aqui para vocês as análises de Mauro César Pereira. Ele falou sobre o jogo de Flamengo contra o Fortaleza. Foi um bom jogo, né, do Flamengo, né? Se a gente pegar o placar 3-0, um resultado muito bom fora de casa, o Fortaleza que está lá em cima na tabela. Porém, neste vídeo aqui também temos aquela repercussão que teve na entrevista do Renato Gaúcho falando sobre o jornalista que vazou informações, ou seja, o jornalista repassou a informação. Quem vaza as informações é quem trabalha dentro do Flamengo que vaza. O Mauro vai falar sobre isso, galera. Vídeo bom, hein? Topzera! Quero convidar você que é novo aqui no canal, chega, se inscreva no canal, seja bem-vindo. Se gostar do vídeo, deixa o like. Deixa aqui também nos comentários a sua opinião sobre este tema, né, que a gente vai apresentar. E compartilha o vídeo, não custa nada, compartilha aí, vai ajudar bastante o nosso canal, tá bom? Quero dar os créditos também para o canal UOL Sport, link na descrição, canal UOL Sport, programa Posse de Bola, que acontece nas segundas-feiras e também nas sextas-feiras, ok? Link na descrição aí do UOL Sport. Vamos lá, galera, então, para o vídeo. Mauro César falou e falou legal. Gostei do que ele falou. Assisti antes de ver hoje aqui. E tá aprovado aí. Minha opinião é bem parecida com a do Mauro César. Vamos lá, simbora. Ô, Mauro, o Renato criou a sua versão, né, do vizinho chato do Abel, que é a do jornalista misterioso, que ele não deu o nome e que dá informações erradas. Bom, ele revelou na coletiva lá que o Bruno Henrique e o Diego Souza estão machucados, por isso não jogaram. O fato é que o time vai vencendo, né? Venceu dois, empatou com o Bragantino fora, ganhou do Fortaleza bem. Afinal, ele, enfim, não desistiu do brasileiro. Sobre esse episódio, é muito parecido com alguns momentos de embates que o Renato teve com parte da imprensa no Rio Grande do Sul, quando as coisas já não caminhavam tão bem no Grêmio, né? O modus operandi é o mesmo. O que aconteceu? Foi dada a notícia, né? Não foi por mim, deixar bem claro, de que o Flamengo não teria dois jogadores titulares contra o Fortaleza, Diego Alves, goleiro, atacante Bruno Henrique, e que os dois estariam sendo poupados. A parte mais importante dessa informação estava correta, eles não jogaram, eles não iam jogar e não jogaram. O erro, segundo a versão oficial do Flamengo, né, é que eles não foram poupados, estavam machucados. Mas o Flamengo, como os demais clubes, também não revela quem está machucado ou quem não está machucado, porque não quer dar informação para o técnico adversário, certo? Embora uma hora antes ele já saiba a escalação, o banco e tudo. Não sei até que ponto isso pesa tanto, mas enfim, é um direito. O Renato não deveria ficar com raiva do jornalista, e sim com quem vaza a informação. Porque quem vazou a informação para o repórter, vazou parcialmente errado. Se os caras estão machucados, está errado. Mas o mais importante, não vão jogar. Essa é a informação mais importante. Essa é a mais importante. Mas para Renato, é muito importante o é poupado ou não, porque ele já se sente desconfortável com as críticas de parte da imprensa e da torcida em massa diante da possibilidade de ele estar colocando em segundo plano o Campeonato Brasileiro. Porque o Flamengo não é o Grêmio. O Grêmio encarava isso com naturalidade. Não, tudo bem, vamos no mata-mata. A torcida do Grêmio aceitava e entendia isso. A do Flamengo, não. O Flamengo quer o Campeonato Brasileiro, quer persegui-lo. Tá? Então, acho que ele também está se adequando a uma outra situação, mas quis sair por cima. Sugestão é muito clara. Revele, por intermédio da assessoria de imprensa do clube, antecipadamente quem está machucado. Pronto. Ou então, amigo, feche o vazamento, porque tem alguém dentro do clube vazando a informação. O repórter não estava totalmente errado. Na parte mais importante, ele estava certo, porque ele informou duas coisas. Primeira, não jogam o goleiro e o atacante, Bruno Henrique e o Diego Alves. Segundo, serão poupados. Na verdade, não estavam sendo poupados, mas não iam jogar. E, de fato, não jogaram. Então, tem dois pontos aí. É mais ou menos o seguinte, né? Morreu fulano. Morreu de quê? Ah, morreu de ataque cardíaco. Não, ele foi atropelado, mas ele morreu. Entendeu? A informação principal é que a pessoa morreu. Agora, do quê? Ah, tem um erro aqui, mas o cara, de fato, morreu. Vamos fazer aqui a correção. É isso. Simples assim.
Então, acho que o Renato ali meio que acusou o golpe. Ele passou o recibo de que ele está incomodado. E isso é muito bom para o Flamengo, porque parece, pelo menos no discurso, que ele entendeu que não vai ficar impune se abrir mão do campeonato. Vai ser criticado, sim. Vai ser alvo de reclamações dos torcedores, sim. Embora possa até ganhar 2 títulos em mata-mata, que deixarão todos muito felizes. Mas será sempre cobrado se não lutar pelo título brasileiro. Se perder, porque perdeu em campo, perdeu em campo. Agora, jogar a toalha, faltando metade do campeonato, ou quase isso, isso é inadmissível. O Flamengo não pode aceitar. Eu acho que o torcedor não está aceitando. Então, achei até bom para o Flamengo, no frigir dos ovos, aí essa situação toda, que evidenciou uma preocupação e a frase dele, né? Que ele tem o sonho de ser campeão brasileiro, que vai buscar o título. Ele falou, nem foi perguntado a respeito, ele falou espontaneamente. Sobre o jogo, eu achei que teve pontos positivos e negativos, muito mais positivos. Primeiro, tipo, muito desfalcado, não correu nenhum risco. Achei que o Vojvoda montou muito mal a equipe do Fortaleza, muito defensiva, mas o Flamengo controlou bem o jogo, não rejeitou a bola, controlou o jogo com posse de bola, como é a característica do time. De negativo, dificuldade para criar, né? O time tinha a bola, mas criava muito pouco. No entanto, com o Renato, até eu publiquei um texto antes sobre isso, foi o 10º jogo que o Flamengo definiu com gols em muitos gols em pouco tempo. Né? É, vários gols marcados em intervalos pequenos. Torcer então, a faca. Em 7 minutos foram 3 gols. E isso, exato, é muito bom e é algo que com Jesus acontecia e com ele voltou a acontecer, não havia com o Dono, não havia com o Ceni. O Flamengo faz um gol, o adversário deu aquela balançada, né? E é normal, o time toma um gol, todo time, opa, cacete, tomamos um gol aqui, e agora? O que a gente faz? Muda a estratégia, vão para cima, segura um pouco a outra para não tomar 2-0. O Flamengo faz 2 e faz 3. Isso tem acontecido bastante. E isso é um ponto positivo. Agora, no geral, foi um jogo muito bom para o Flamengo. Por tudo que envolve. 4 jogadores titulares apenas. Um adversário que não vive um bom momento no Campeonato Fortaleza. Tinha tomado 3-0 do Atlético Goianiense. Mas é um adversário bom em casa, com apoio do seu torcedor. Né, voltando nesses 2 últimos jogos ao Castelão. Então, foi uma vitória muito, muito importante. E no meio de semana, o segundo tempo foi muito ruim. Mas dessa vez, não. O time foi bem mais equilibrado. Eu acho que essa é a característica do time do Flamengo. Né? E para ele foi muito bom também, porque poupando ou não, ele teve várias reservas, né? 4 titulares apenas, e o time jogou muito bem. E a importância do Felipe Luiz fica muito clara nesses jogos, né? Porque esse controle do jogo, ter a bola e tudo, passa muito por ele também. Desde aquele momento que começa a construir a jogada lá atrás, até qualquer outro momento da partida, ele passa mais tranquilidade para o time fica mais equilibrado, menos apavorado ali em determinados momentos. Então, acho que foi uma vitória muito, muito marcante e importante dessa detalhinho do que disse o Juca há pouco, né? É, o Atlético teve adversários, teoricamente, não tão complicados e fez o mesmo número de pontos que o Flamengo fez. Então, para o Flamengo, embora tenha 2 rodadas a menos, foi bom. Porque agora vai jogar, por exemplo, no final de semana, vai jogar com o Cuiabá e no meio de semana com o Juventude. Os 2 jogos são no Rio. Então, tem uma boa possibilidade aí de fazer mais 6 pontos. Se fizesse, eram 3 vitórias seguidas. E essa tem que ser a meta do Flamengo, claro. Contra 2 times que vieram da Série B, diga-se de passagem. É isso, galera. O resultado foi muito bom para o Flamengo. Vamos mexer aqui, né? Mexer aqui no cenário. Deixa eu ficar maiorzinho aqui. Pessoal, é o seguinte: se você pegar os resultados que o Galo teve e o Flamengo teve, foi muito bom sim o resultado para o Flamengo, cara. Porque ó, o Bragantino meteu 4 no Palmeiras, dentro da casa do Palmeiras, com torcida. O Flamengo foi lá na casa deles e empatou por 1-1 com eles, né? O Flamengo poderia vencer? Poderia. Mas, cara, o Flamengo estava totalmente desfalcado. O Flamengo vai a Fortaleza e pega o Fortaleza, que estava ali em 4º lugar, com 39 pontos, a mesma pontuação do Flamengo, com jogos a mais, é certo, mas está muito bem. E o Flamengo consegue vencer eles, dentro da casa deles, por 3-0. Já do outro lado, o Atlético Mineiro foi lá e empatou com a Chapecoense. Todo mundo dava vitória certa já para o Atlético Mineiro e eles empataram com a Chapecoense, a gente empatou com o Red Bull. O Atlético Mineiro pega o Ceará e vence o Ceará. Já era uma vitória certa, sim, já era uma vitória certa. Porém, cara, esses 2 resultados somados continuam as mesmas pontuações, a mesma distância, né, que eu quero dizer, né? O Flamengo continua 11 pontos do Atlético Mineiro, porém com 2 jogos a menos ainda. Quando o Flamengo for jogar esses jogos, se tiver com o time titular, é quase certeza que o Flamengo vence. O Atlético Paranaense não vem tão bem assim, né? E a gente pega ele já na Copa do Brasil, dia 20 e 27, e até lá
Muitas coisas irão acontecer, sim. O Grêmio, por exemplo, ó, o Flamengo tem jogos a menos contra o Grêmio, contra o Atlético Goianiense e contra o Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense está mal, o Grêmio está muito mal, está afundado na zona do rebaixamento. O Atlético Goianiense a gente nunca sabe, né? É uma incógnita. Tem jogos que eles jogam muito bem e tem jogos que eles jogam bem mal, né? Galera, é o seguinte, eu acredito no título brasileiro, sim. Como eu acredito na Libertadores, um jogo só contra o Palmeiras. Como eu acredito na Copa do Brasil. Quero convidar você a se inscrever no canal mais uma vez, se você gostou do vídeo. Deixa o like, faça seus comentários, compartilhe o nosso vídeo. Me segue lá também no Instagram, Marcos Flávio React, tá aqui na nossa descrição. Valeu, saudações rubro-negras. Isso aqui é Flamengo. Salve nação, fui!